Eu tenho falado sobre uma divisão de trabalho criada aqui na Metamorfose para atender empresas do setor de gastronomia. Através do que chamamos aqui de Metamorfose Food, nós entregamos vídeos de receitas e apresentação de produtos e também produzimos vídeos para demonstrar tecnicamente equipamentos gastronômicos. Enquanto os vídeos de receitas e produtos são direcionados principalmente aos consumidores finais, os filmes que trazem informações técnicas e diferenciais de cada equipamento são aliados dos departamentos comerciais. São usados na prospecção de clientes, no e-commerce ou incorporados a apresentações comerciais. Vídeos assim reúnem informações relevantes e trabalham o entendimento visual sobre os diferenciais operacionais de cada equipamento. Eles são muito úteis. Até a próxima!